Pesada Ranger V6 XLT com Dom Pipe, difusor gringo e a ponteira de quantas polegadas, Igor? 3,5 polegadas. 3,5 polegadas a ponteira. Olha aí, vamos dar uma mostrada aí. Olha, full inox, top demais. Acelera aí pra nós. Top, vamos baixar a bruta e vamos ver o ronco dela aí na rua. Fechou? Valeu!